Mineral é legal, mas chega uma hora que cansa. Ai, ai. Deixa eu pensar como é que eu vou. <laughs> olha isso aqui, velho. A vaca roubou a casa do aldeão. <laughs> vou deixar ela. Nossa, olha só isso aqui. <laughs> Minecraft é uma coisa mais bugada e divertida do planeta. Hoje vai ser o dia que a gente vai construir uma farm de ferro. Sim, eu sei que a farm de ferro está muito ruim no Minecraft 1.14 e aí era um Golem. Tudo bem com você? Você tá preparado, cara? Você tá preparado para o vídeo de hoje? Parece que ele não tá preparado, ele tá fugindo lá, ele sabe que hoje vai ter muito trabalho. E que ele e os irmãos dele vão morrer também, né? <laughs> então, a gente sabe que Minecraft 1.14 não tem uma farm de ferro muito boa, mas hoje eu vou fazer uma farm de ferro dupla que dá mais ou menos aí um pack e meio, que é muito pouco, mas quando atualizar na 1.16 vai dar muito, muito, muito ferro pra gente, então vai compensar todo o trabalho duro que nós vamos ter no vídeo de hoje, cara, porque farm dupla vai ser osso. E antes de continuar esse vídeo, eu gostaria de fazer um agradecimento, Nossa Senhora, entrei na minha cabeça aqui, peraí, uh, que loucura, ao Kennedy Campo Z. Ele é o terceiro membro ferro do canal. Muito mais, muito obrigado mesmo, meu querido. Não se esqueça de mandar mensagem lá no Twitter para eu te adicionar no nosso Discord e para gente jogar junto também na próxima terça-feira à noite. É isso aí, galera, nós vamos jogar juntos todos os membros. Terça-feira à noite vai ter live. Vai ser divertido. Vai ter realms. Vai ser massa. Então, vamos lá. Vamos lá pro nosso episódio. Bom, a primeira coisa que a gente vai fazer aqui nesse episódio já é passar o, a faca nesse Arangoli aqui já. Nossa senhora. Bom demais. Bom demais. Toma distraído. Nossa, olha só que safado. Como é que ele consegue me acertar? Sendo que eu nem tô perto dele. Olha só isso aqui, rapaziada. Pera aí. Vou recuperar um pouquinho de vida aqui porque eu não sou nem doido. Eu não sou nem doido e nem preciso, né? Apesar que eu tô com um totem. Esse aqui é o famoso drible do Ronaldinho Gaúcho, ó. Olha só o drible do Ronaldinho. agora ele vai ficar perdido olha lá. Ah, não consegui. Aê, conseguimos matar ele. Maravilha. Nossa, já tem uns de ali. Olha só que safado. Nossa, eu não posso matar ele. Ih, ferrou. Corre. E se eu colocar fogo nele? Peraí, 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 peraí. Cadê? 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 A Nossa, pera, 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 pera. Sai fora, sai fora. Ah, é? É só, é só eu dar uma de. Nossa, vai começar. Com certeza vai começar. Pera aí. Morre. Morre, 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 morre. Será que vai dar que eu matei ele? Não é possível, né? Não é possível, né, galera? Nossa senhora. Aê! Ah, é. Matamos. Sem problema, sem B.O. Maravilha. Ó, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Pra começar esse negócio aqui. Eu vou dormir logo de cara porque eu não quero nenhum problema. Porque, sério, imagina se a gente perder todos os aldeões aqui, vai ser triste. E nós vamos começar a fazer um processo alienígena aqui. Nós precisamos de um fazendeiro que tá justamente aqui. Peraí, peraí, meu querido, peraí, meu querido. Isso, fica bonitinho aqui, fica bonitinho aqui. E qualquer outro aldeão. E você, que mob é esse? Deixa aqui nos comentários. Veja até o final do vídeo para saber a resposta. E é o seguinte, a gente vai fazer um vídeo de breeder, ou seja, um um replicador de aldeão. Por quê? Se a gente usar esses aldeões que estão aqui, a farm não vai funcionar porque esses aldeões aqui já estão bugados e a gente sabe o quanto que essa versão aqui está. Então ele, assim que eu colocar a cama da farm, ele vai reconhecer a cama e pode ficar trocando de cama e bugando a nossa farm toda. Então o que a gente vai ter que fazer é, primeiro, matar todos os aldeões que a gente está fazendo. Segundo, retirar todas as camas e a partir do momento que a gente retirar todas as camas e todas as bancadas de trabalho, a gente está Proibido de colocar cama aqui. A gente tá proibido de dormir. É, a não ser que a gente esteja, no mínimo, a 100 blocos de distância. Sai fora. Pera aí. 100 blocos de distância aqui da nossa vila, cara. E para que, que precisa de fazer isso? Bom, para os aldeões não bugar e a gente conseguir fazer a nossa farm. Va aqui, tá na hora de você sair daqui. Senão, eu acho que vai acontecer algo de ruim com você, cara. Deixa eu te ajudar, deixa eu te ajudar. Vai. Isso, vai embora. Isso, seja feliz. Viva! Viva! Se você tá ouvindo uns barulhinhos aí de fundo, é porque eu tô gravando esse episódio em live. E se você não sabia que eu, tá, que eu gravo esse episódio em live, vai ter aqui o primeiro link na descrição o link das lives na Twitch, o meu canal lá, que eu vou fazer todas as lives lá agora, ok? Bom, maravilha. A gente já separou aqui os dois alduães que a gente vai utilizar: um tá ali dentro e o outro tá aqui dentro. Muito bem protegidos, aliás. E o que a gente precisa fazer é um teste ali no meu mundo do criativo para ver se o que eu estou pensando vai dar certo ou não. Então, vamos lá para o meu mundo do criativo para mostrar para vocês. Bom, beleza, galera. O teste que eu quero fazer é o seguinte: eu vou fazer um, um portal aqui na camada 4. Ok? Maravilha. Agora eu vou subir aqui, ó. Vou subir uns 100 blocos. 100 blocos não precisa, né? É, não, vai ser, vai ser mais ou menos uns 100 blocos mesmo que a segunda camada vai ficar. E vou fazer um outro portal. A minha dúvida é: no pé, do mesmo jeito que o Java, eu tenho como sincronizar os dois portais? Pera aí. Com o mesmo portal lá do Nether? Porque se eu tiver como fazer isso, vai ser uma maravilha, cara. Eu vou me sentir uma, uma pessoa muito feliz. Agora, se não tiver. Eu vou me sentir uma pessoa extremamente triste. Vamos lá. Vou abrir isso aqui. Beleza. Vai gerar aqui no Nether. Maravilha, estamos aqui, ó. Mais travado do que tudo. Mais travado que Gago. E eu sou Gago. Detalhe. Tá. Então, agora a gente vai voltar. E a gente vai quebrar esse portal. Agora a gente vai lá no portal de cima e vai ver se a gente vai sair. No mesmo lugar. Nossa, cara, tomara que a gente saia no mesmo lugar, sério. Se isso aqui funcionar, vai ser a nossa. Vai ser. A nossa salvação. Se não funcionar. Ah, maravilha. Agora a gente tem que voltar. Vai lagar, tem. Problema não. E a gente tem que voltar pro mesmo. Ah, maravilha! Maravilha, maravilha, maravilha. Agora, se a gente quebrar isso aqui. E acender o de lá, a gente vai voltar e voltar pro mesmo. Vamos fazer esse teste aqui. Entramos no portal aqui de baixo, saímos aqui. Agora entramos no portal que a gente criou e saímos aqui. Maravilha, então funciona. Porque isso aqui vai ser muito útil. Porque ao invés de a gente transportar os aldeões que a gente fizer a farm de multiplicação de aldeão pelo Overworld ou seja, pelo nosso mundo normal a gente vai. Transportar usando a altura do Nether. Maravilha! Agora que a gente sabe que o que a gente pensou funciona aqui no Bedrock também, tá na hora da gente correr atrás. E a primeira coisa que a gente vai fazer é destruir completamente todos esses blocos dessa vila aqui, porque a gente vai fazer a farm exatamente aqui, tá? A gente vai fazer a farm exatamente ali no meio e essas casas elas não têm mais, bom, nenhuma necessidade pra gente, só vai deixar o nosso mundo mais esquisito aqui, né? Conseguimos acabar de destruir aquela vila inteira e eu tô muito feliz por causa disso. É, e a participação de vocês na live é muito bom porque a gente consegue fazer as coisas e o tempo passa mais rápido que a gente vai trocando ideia e vai quebrando as coisas. Bom, eu já deixei aqui todos os itens que a gente vai utilizar para fazer. Tanto o. Eu esqueci, eu sempre esqueço o nome desse trem. Tanto o multiplicador de aldeões que a gente vai usar para fazer aí para duplicar os nossos aldeões, a gente vai precisar de 42 aldeões e vai ser uma loucura esse trem aqui. E tanto a nossa mob trap, o que que é mob trap O que que você tá fazendo? <laughs> e a nossa farm de ferro dupla que eu tô bem ansioso para ver se ela vai funcionar mesmo. Se vai ficar 100% aqui na 1,14 cara. Pelo menos ela der um pack por hora. Eu já tô feliz porque na 1.6 eu sei que ela vai funcionar muito bem, mas a gente só precisa de um pouquinho de ferro porque eu não aguento mais minerar em todos os episódios. No começo foi divertido, mas agora tá sendo um pouco chato. Eu confesso para vocês. Bom, o nosso próximo passo aqui é fazer justamente aonde esse aldeão e aquele outro aldeão ali ele vai é, multiplicar. E para isso a gente já pegou aqui algumas cenouras, pegamos aqui alguns blocos de grama também pegamos cercas e estamos com a enxadinha aqui para fazer aonde esses dois bichinhos maravilhosos aqui, espero que eles estejam ali vivos ainda, vão ficar, cara. Então, meus amigos, eu fiz uma pequeno, um pequeno um lugarzinho aqui para os nossos aldeões ficar. É bem temporário mesmo, por isso que eu nem assim pensei muito em fazer um negócio grande não. Porque é o seguinte, a gente precisa de 42 aldeões para essa farm que a gente vai construir ali funcionar 100%, correto? Beleza, então aqueles dois aldeões que a gente salvou, a gente vai deixar eles aqui dentro. Eles vão ficar aqui multiplicando os aldeõesinhos, aqueles pequenininhos. Eles não param quieto, eles vão ficar andando aqui para um lado para o outro, para um lado para o outro, para um lado para o outro, até cair naquela água ali. Ó, quando ela quando eles caírem naquela água ali, peraí, deixa eu tirar vocês aqui. Tem um sistema de correnteza aqui, peraí, deixa eu ver se eu consigo mostrar vocês aqui, ó, exatamente ali. Que vai mandar o aldeão, inclusive... O que, que é isso aqui que aconteceu agora, hein, Dio? O que, que aconteceu agora? Que vai mandar o nosso aldeão para o Nether. Exatamente nesse portalzito aqui. Quando ele ir para esse portalzito aqui... Ele vai cair aqui no Nether. Vai andar para frente. Ou para trás. Ou para o lado. Ou para outro. Isso. E vai cair exatamente aqui onde a gente está agora. Então, eles vão ficar gerando... Um tanto de aldeão ali, porque eu coloquei quatro camas e vão ficar jogando eles aqui. E depois a gente vai pegar esses aldeões para colocar na farm quando for. quando a gente estiver perto de finalizar a nossa farm, beleza? Então vamos fazer o seguinte: O ah, que aconteceu com o nosso outro portal? Maravilha! Agora que eu já falei para vocês como que vai funcionar, a gente tem que pegar aqueles dois aldeões que estão lá. E colocar para poder eles cruzarem e ficar multiplicando aldeões Só que, antes disso, a gente precisa de vir aqui na nossa base E nós vamos pegar aqui as duas estações de trabalho que a gente vai utilizar Essas duas composteiras aqui, vamos guardar um pouquinho de terra Porque, né, a gente não precisa dessas terras aqui tudo Inclusive, aproveitar e guardar o C também, porque, né, eu não aguento mais ficar jogando com essa carne podre aqui e vamos pegar as duas composteiras, os dois compostadores. E agora sim estamos prontos para levar os aldeões para lá. A gente já colocou os compostadores ali, agora está na hora de a gente pegar esses dois aldeõezinhos aqui. Maravilha! Estão aqui, são e salvo. Vou dar ré aqui. E nós vamos jogar esses dois aldeões lá para nossa mini farm ali de aldeões. Só que, é claro, logicamente nós vamos fazer isso de uma maneira diferente. Cadê os meus foguetes? Cadê a minha terra? Isso aqui vai ser muito engraçado. Ah, isso aqui vai ser muito engraçado. Maravilha, estamos aqui. Vamos pousar e vamos voar. Ah, não, quebrou. Quebrou? Será que ele morreu? Nossa, que susto! Imagina quebra e mata o villager Só faltava essa. É, galera, esse plano aqui não deu muito certo, não. Foi muito rápido pra ele. Ele não aguenta aventuras. Isso aqui, ele foi pra rave ontem de madrugada. Olha como é que aí fica. Ele foi, ele foi pra rave, ó. Conseguimos colocar os dois aldeões aqui dentro. São e salvos. Espero que eles não despawnem sem. É, bom, fazer outros aldeões parecidos com eles. Então, vamos torcer pelo melhor. Sai fora. Eu já vi o olhando para trás ali. E agora que a gente já fez essa parte aqui, a gente tem que esperar para ver se realmente os aldeões vão pegar a profissão e vão começar a duplicar vários aldeõezinhos ali para gente. Tem quatro camalinhos. Ó. Oh, do jeito que você me olha Vai dar namoro Já deu namoro <laughs> Cadê? Cadê o filho? Fruto do amor? Isso! Bonitinho, bonitinho, perfeito. Amiguinho, só basta você dar uma passeada. Dá uma passeada para nós. Dá uma passeada aí pra nós. Ó, oh, caiu! Caiu! Nossa, o aldeão caiu! Ó, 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 caiu. Belezinha. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui. E. Ó, oh, ó. Oh, o safadinho ali quer já participar. Oh, ele tá seguindo. O aldeão é que mostra pra gente o que vai acontecer. ó. Oh. Pronto, foi pro Nether. Maravilha! Agora, o que a gente precisa fazer é ir lá pro Nether e verificar se realmente deu certo. Maravilha! Conseguimos! Nosso aldeãozinho caiu pra cá. Então agora é só a gente ficar ali e construir na farm, que essa farm de aldeão aqui já vai ficar, cara, supimpa, maravilinda. Nossos aldeões vão ficar aqui sem perigo de nada, porque os Entrepigment não tem nada com eles, eu acho. Mas só de precaução, vamos, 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 né... Apesar que eles podem spawnar lá, lá dentro, então só vamos esperar que nada aconteça mesmo. E é isso aí. E o segundo passo para a gente começar a construir a nossa farm de ferro, depois que a gente fez ali o vídeo de Breeder, é fazer a plataforma onde vai spawnar os Iron Golems. E vai funcionar da seguinte forma: bom, a gente vai fazer uma plataforma bem grande aqui embaixo. Que vai ter duas plataformas aqui. E lá em cima vai ter exatamente o mesmo modelo, só que duplicado. E aí a gente vai conseguir gerar. Quantidade dupla de farm de ferro, ou seja, na 1,16 a gente vai ter muito ferro. Nessa versão aqui a gente vai ter mais ou menos um pack por hora, tá? Um pack por hora é ok, né? Não é bom, mas é ok. Mas na próxima atualização a gente vai ter cerca de 10 packs por hora 10 packs por hora, isso é maravilhoso. Enfim, vamos começar a construir isso aqui. Para começar, a gente tem que fazer uma plataforma de 26 por 26. É, na verdade é 25 por 25, tá? Me desculpa, perdoe-me. Eu vou deixar aqui o link na descrição do criador dessa farm, que não foi eu. É um canal bem pequeno, americano, ele é muito bom, inclusive produz muita coisa legal. Se você souber um pouquinho de inglês, eu recomendo muito você dar uma olhada. Sai fora! Sai fora! E construímos a primeira plataforma. Primeira? Mas deu aqui tem duas. Pois é, mas essa é só a Primeira plataforma, porque a gente tem que duplicar isso lá em cima para poder essa farm estar tá realmente 100% concluída. Bom, como é um vídeo de aventura, eu não vou fazer passo a passo, mas eu sempre vou explicar aqui para vocês como que funciona depois que eu quebrar a cara desse mob aqui. Pronto, agora sim, agora eu posso continuar a minha explicação. E basicamente, essa farm vai funcionar da seguinte forma: aqui embaixo, ó, onde eu tô quebrando aqui agora, eu vou colocar as bancadas de profissão. Porque exatamente aqui, ó, nesses cantos é que vão ficar os aldeões presos. Bancadas que eu resolvi retirar depois, tá? Não coloquei bancada não, tá? Só que como os aldeões estão muito bugados nessa versão, eu só vou colocar os aldeões quando todas as plataformas estiver pronto, quando tudo estiver pronto, certo? Lá em cima vai ter uma outra plataforma exatamente idêntica a essa aqui, com mais aldeões e tudo mais. É por isso que a gente vai precisar de 42 aldeões ao todo. Isso vai ser uma dor dolorosa. Transportar todos eles. E aqui, ó, a gente tem as camas logo aqui em cima. E aqui tem 21 as camas ao todo. Em cada lado vai 5, menos um lado que vai seis. Aldeões e lá em cima é a mesma coisa. A única diferença é que a plataforma é um pouco menor, porque essa aqui é a área necessária de spawn para o golem. E essa plataforma é maior por causa daquele espacinho ali onde os aldeões ficam. Tá? Bom, e eu tô curioso, assim como vocês, eu tô aqui com a galera na live, tá sendo muito divertido. Mas eu tô muito curioso pra ver ali no Nether quantos aldeões que a gente tem. Será que a gente tem muito aldeão? Maravilha! Chegamos aqui no Nether e temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 aldeões. Só faltam 31. E o número... tá crescendo, tá crescendo, cara, tá crescendo. Ai, vai demorar tanto pra ter tanto aldeão. Sai daí, deixa eu. Fechar aí, exatamente! Tá, vambora e vamos continuar fazendo a nossa plataforma de cima, porque assim esses aldeões vão poder multiplicar. Agora, o problema é que eles têm que crescer, né? Isso vai demorar 20 minutos e mais. Enquanto eu fazia a plataforma, eu resolvi minerar um pouco de ferro, porque a gente tava com zero ferro para fazer funil. E também, é claro, recuperar as nossas ferramentas lá na farm de Raid. Meus amigos, atrás de mim tem vários e vários. Aldeões que a gente vai utilizar na nossa farm. Nossa, cara, passou bastante tempo a gente já fez bastante coisa, mas ainda falta muito para gente conseguir terminar a nossa farm de ferro dupla. E por isso, olha só isso aqui. Olha a quantidade de aldeão. E, véi, eu queria saber muito como é que esse urso polar e aquela ovelha vieram aparecer aqui. Eu fiquei a ficar durante um tempão. Lá no mundo normal. Aí quando eu vim pra cá, tava todos os aldeões pequenininhos. E de repente. <laughs> eu vim eu fiquei offline aqui um tempão. Eu fiquei a noite inteira aqui off, offline e tal. Quando eu olhei, olha só isso aqui. Tem um urso polar aqui dentro, cara. Como é que esse urso polar veio parar aqui, cara? Enfim, eu já matei, eu acho que todos os verdinhos, aqueles vagabundos que não servem pra nada. É, e deixei só os bons. Pelas minhas contas, eu não consegui fazer conta ainda. Peraí. Pelas minhas contas, a gente tem 44, tá? Mas eu não sei se é 44 certinho. Agora a gente vai ter que fazer o seguinte: agora a gente vai lá pro nosso mundo normal e a gente vai começar a transportar esses aldeões aqui para ele. Eu fiz esse portal aqui para ficar mais fácil dos aldeões que estão lá virem para cá. E agora eu entendi como que aquele urso polar entrou lá, cara. Eu tinha esquecido completamente desse portal ali. A gente vai quebrar esse portal aqui porque a gente vai usar o resto das obsidians dele para ativar o outro que tá lá. Só que a gente precisa tomar bastante cuidado porque os aldeões não podem fugir. Se os aldeões fugirem, a gente está perdido. Então a gente tem que conseguir alguns blocos de andesito para prender os aldeões aqui embaixo, ó. Eu pensei em usar esse bloco aqui, o que vai ficar bem legal também. É, talvez eu use ele porque eu não tenho mais o andesito. Então, vou pegar o arenito aqui e vou deixar preparadinho só para jogar o aldeão aqui em cima. Aqui nessa lateral, eu já deixei aqui, ó, o outro portal praticamente pronto. Então agora o que a gente tem que fazer é acender esse portal aqui, ver se ele linkou com aquele lá. E organizar a ida de todos os aldeões que estão aqui para lá. Porque assim que um chegar, ele vai. Ah, chegamos, maravilha! Assim que um aldeão que tá lá vir para cá, ele vai linkar com aquelas camas ali. E aí sim a nossa farm daqui a pouco vai começar a funcionar. Assim que a gente colocar todos eles aqui. Ai, como é que a gente vai subir eles, hein? Nossa, esse aqui vai ser uma loucura. Tá, vamos começar quebrando esse portal aqui. E o melhor caminho para poder transportar os aldeões, sim, vai ser trilho, porque, né? Ninguém merece ficar correndo atrás de aldeão. E a alavanca também, a gente vai precisar de muitas pra gente poder ativar esses trilhos elétricos aqui. Então tá, tô com o primeiro carrinho aqui. Vou colocar ele aqui. Ele vai... Ai, meu Deus. Isso, pegou aquele aldeão que tá ali. Maravilha, o aldeão tá caído ali. Então, se Nossa Senhora, que susto. Pensei que esse aldeão aqui tava, tava, tava correndo. Calma. Então, eu vou até fechar aqui, porque qualquer coisa eles vão ir para lá. Agora, se eu apertar essa alavanca aqui, ele vai. Maravilha. Foi jogado para lá. Então, vamos desativar isso aqui. Agora, eu preciso de fechar aqui. Não, fechar assim não, né? Vou fechar com vidro para aldeão não tomar nenhum dano. Maravilha. E quebrar esse carrinho, cara. Assim que eu quebrar esse carrinho, ele vai lá para o outro lado. Então, eu vou para lá antes e garantir que ela esteja 100% fechado para esse aldeão não sair correndo. Calma aí, Maravilha, tô aqui. Aí ó, tá vendo? Vou pegar a cama, vou dormir, até porque né? A noite é péssima pra mexer com os aldeões. Vamos falar a verdade. Maravilha, ficou de dia. Agora vamos voltar pro Nether e quebrar esse carrinho aqui. Vamos lá, bem na pontinha. Maravilha. Foi pra lá, vamos ver se ele chegou aqui. Uihu, tá aqui. Agora, isso, esse carrinho tem que estar tá aqui na minha mão. E agora, desse lado de cá a gente vai fazer a mesma coisa que o lado de lá. A gente vai construir aqui, ó, uma mini estação. Então vou colocar é, aqui, vou colocar aqui em cima. Acho que aqui em cima não vai funcionar, né? Se eu ativar aqui, isso ativa. Maravilha. Pronto, deixei prontinho aqui. Já fiz a subidinha, talvez a gente tenha que empurrar um pouco ele. Sem problema, vou ativar essa alavanca que tá aqui atrás. Maravilha, empurrou. Ó, vai subir. Vamos ver se ele vai cair lá e caiu. Maravilha, caiu no lugar certinho aqui. Agora é só a gente quebrar esse bloco e isso, esse carrinho aqui, e pronto, se tudo der certo, esse aldeão vai sincronizar com alguma cama ali em algum momento. Sincroniza, por favor. Sincroniza, cara. Na verdade, ele já tinha sincronizado quando ele veio pro mundo, tá? Eu que viajei nessa parte aí. E pronto, a gente conseguiu então o nosso primeiro objetivo, que era esse aldeão aqui é sincronizar com aquelas camas e também com esse compostador aqui. Cara! Agora só falta pegar mais cinco aldeões pra cá e mais cinco aldeões pra cada lado. Será que a gente deixou alguma coisa aberta aqui? Deixou, ó. Vou fechar aqui para não correr risco de nenhum mob chegar ali. E desse lado eu vou retirar essa escada aqui. Maravilha! Tudo deu certo. Tem um gatinho ali. Então a farm vai funcionar. Agora sim, cara. Tô animado, tô animado, tô animado. Tá, tá tudo funcionando. Esse mob é o Iron Golem. Ele é um dos melhores mobs porque ele dá muito ferro pra gente. E galera, eu fiquei a noite inteira com o PC ligado aqui. Acabei de colocar todos os 21 aldeões nessa parte de baixo. E eu tô curioso pra ver quanto isso aqui gerou. Eu fui dormir mais ou menos, era uma hora da manhã, hoje já tô no sábado, o dia que esse vídeo tá saindo. Ou não, né? Porque eu tive que lançar ele no domingo. <laughs> Mais abafa esse caso aí, por favor. Foi triste. Ai, meu Deus, eu tô, tô muito. Nossa, olha que bug. Olha que bug. Ali tem uma caverna. Oh, ali tem uns aldeões. Pera aí. Ali tem mais aldeões. Vai, ah, não dá pra ver mais. Nossa, que bugado. Mas enfim, vamos ver quantos tem aqui. Tá, tem alguns packs aqui. Vamos esperar esse aqui cair. Ó, oh, tem dois aqui. Nossa senhora! Tá, a gente já sabia que essa farm aqui não ia ser boa na 1.14, que ela ia gerar mais ou menos um pack por hora, né? Vamos vamos ser bem sincero Mas é, só de ter isso aqui, você tem que ir minerar, cara. Eu já fico extremamente feliz. Olha só. Vamos ver quantos packs aqui que deu. Uh, tá morrendo mais um Arangole. Peraí que tá enchendo demais o meu, o meu inventário. Eu vou ter que ir ali. Olha o tanto de gatitos que temos aqui. Agora sim, acabou de cair todos os itens que estavam ali na farm. É só a gente colocar nessa shocker box aqui. 10 horas a gente conseguiu um, dois, três, quatro, cinco, seis. 6 packs e meio. O que é mais ou menos, é bem mais ou menos. Mas é aquilo que eu falei, cara. A gente tá deixando. Tudo preparado para quando a 1,16 chegar, é só vir aqui que vai dar muito mais, muito ferro para gente mesmo. E a gente tem que acabar de configurar a outra lá de cima, né? Isso aqui, ó. Opa, e aí, meu querido? Tudo, tudo bem? Tudo ótimo? Praticamente 6 packs e 15, a gente teria conseguido 12 packs e 30 de ferro, ou seja, o dobro disso. E fala sério, cara, é muito bom, é mais de um pack por hora, né? Para 1,14 é muito bom. Maravilha! Agora que a gente já atestou que tá tudo funcional, bonitinho aqui, sai fora, sai fora. Vou até mostrar aqui para vocês, ó. Olha lá como é que eles estão lá. Eu coloquei uma água ali, ó. Que é pra não spawnar nenhum mob ali. Mesmo com a tocha eu não confio, tá? E é, eu não coloquei as, as bancadas de trabalho, porque não precisa nessa versão. Na 1.16, fala que precisa, mas. As regras no Java já mudaram para não precisar mais de trabalho. Se as regras no Java já mudaram, eu acredito que na, na próxima beta isso também vai mudar para Bedrock é, Edition, tá? Então eu vou deixar exatamente assim, não vou colocar bancada. Eu até tinha feito várias bancadas de trabalho aqui, mas no final das contas eu resolvi esperar. <laughs> eu resolvi manter os gatos spawnando dentro da farm. Por causa das linhas, tá? Como a gente precisa de fazer andame, a gente precisa de fazer algumas coisas que levam linha, é interessante pra gente sim. Sai fora, velho. Sai fora, mano. Cheguei, cheguei. Mas eu resolvi manter os gatos lá, concluindo o meu raciocínio, né? Sai fora. Bom, nós acabamos de colocar aqui, ó, toda a água. Nossa, isso aqui, cara, eu acho que a pior parte é colocar essa água, porque demora muito. Sorte que dessa vez eu tinha quatro baldes aqui, então foi um pouquinho mais rápido. Eu fiz uma fonte infinita aqui em cima, claro, para ficar bem mais rápido. E olha só, agora a gente só precisa de colocar aquela lava ali em cima e as lavas aqui embaixo também. Eu aproveitei para fazer ó, um grande elevador de andame, porque a gente estava gastando muitos fogos de artifício para subir aqui toda hora. Às vezes tinha que ir lá embaixo pegar algum item e tal. E aí eu fiz esse elevador aqui porque a gente já tava sem pólvora, então tava ficando difícil de subir. Aqui na parte de baixo já deixei tudo pronto, já coloquei as camas, já coloquei os funis. Falta mais três né, baldes de lava, então a gente vai lá no nether pegar os aldeões e vamos aproveitar também e pegar os baldes de lava que faltam, tá? Aqui desse lado aqui, ó, eu já deixei 100% prontinho para Cinco aldeão vim pro nosso mundo aqui a gente empurrar ele e jogar para a primeira câmera aqui, ok? Então nessa câmera aqui vão ser seis, nas outras vão ser cinco. A gente já fez isso uma vez, agora é só fazer isso de novo. Ai meu Deus, estou quase lá, hein, galera? Estamos quase lá para finalizar essa farm aqui. Eu tô muito, mas muito feliz mesmo. A gente tem que tomar cuidado, colocar um vidrozinho aqui para cinco aldeão vir para esse mundo ele não sair correndo e correr o risco de cair lá embaixo. E nessa shocker box aqui, ó. Eu tava mantendo tudo que era importante. Vou até guardar algumas coisas aqui que a gente não vai utilizar agora. Primeira missão concluída. Pegamos aqui nossos quatro baldes de lava. Eu tive que usar um foguetinho, cara. Nossos foguetes estão acabando. Pra poder fazer isso acontecer. E agora é só a gente levar os aldeões. Que é a parte mais fácil, mas ao mesmo tempo mais demorada. Vamos que vamos! Então, meus amigos, finalmente conseguimos levar. Todos os aldeões, nossa senhora, eu tô muito feliz, muito, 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 muito feliz que isso aconteceu. E eu falava ao mesmo tempo que eu espreguiçava. <laughs> mas a gente conseguiu, cara! 42 aldeões, quatro plataformas de spawn, a gente conseguiu! E eu tô doido pra mostrar para vocês, mas é claro que a gente precisa. De um suspense, né? É claro que a gente precisa de um, de um suspense, porque depois de um trabalho todo desse, é claro que eu tinha que vir aqui na base pegar um pouco mais de comida, porque eu tinha acabado. E eu tô muito feliz porque, bom, a gente sabe como é difícil fazer as farms aqui, principalmente a farm de ferro que não funciona tão bem. E o legal é que, como a nossa renderização tá longa, daqui a gente já consegue ver as duas maiores farms que a gente construiu nos últimos episódios, cara. E isso. Nossa senhora, sério, tá ficando muito legal porque a gente tá aumentando o tamanho do nosso mundo cada vez mais, né? E para quem não tá me perguntando, ah, Deu, por que você não tá construindo a farm é, no spawn ou no, perto da sua casa? Bom, é porque. É perto da minha casa já tem aldeões, já tem vila, já tem bloco de profissão. Então, realmente eu quis construí-la bem longe e, sinceramente, eu não sei se no Bedrock. Construir no spawn ele ainda continua funcionando, tá? Então eu construí perto de uma vila mesmo que eu sei que tinha menor chance de dar bug. Lembrando que essa farm aqui, cara, é uma das farms mais bugadas do bedrock. Então eu pensei assim, não, eu vou construir em um lugar onde tem mais chance de dar sucesso. É isso aqui, essas duas plataformas maravilhosas que vão nos dar todo o Ferro que a gente precisa. Cara, eu tô muito, mais muito animado, quero deixar aqui testando durante bastante tempo. Enquanto eu tava construindo aquela farm lá de cima, eu já vi aqui que alguns, alguns arangolhas spawnaram, inclusive tem até, tem até bloco lá de cima que eu tava quebrando. Olha só aqui, ó, tem umas duas horas não, não tem isso tudo, não, tem umas uma hora que eu tava aqui então é 20. Acho que tem menos, na verdade, desde a última vez que eu peguei. Deve ter tipo uns 40, 50 minutos. Então, 20 ferros. E agora a gente vai ter a lá de cima funcionando também, cara. Eu fiz uma plataforma de spawn. É, de spawn não, né? De ficar é, ficar bem aqui no centro. Que ela é totalmente contra os fantasmas. Que eu posso ficar aqui de boassa. Que não vai spawnar fantasma em cima de mim. Porque tem uma plataforma na minha cabeça. Aqui, ó. E aqui. Se eu ficar lá embaixo... Oh, meu Deus do céu. <laughs> cair, Já funciona. Tanto essa, tanto aquela lá de cima. Só que, sério, dá uma sensação muito boa quando você vê os itens caindo, cara. Sério. Sério mesmo. Então, infelizmente, é só o que temos tempo para hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado aqui desse episódio. Deixa aqui nos comentários o que você tá achando da série, o que você pretende ver mais na série. Um grande abraço e fui!